Então, num acorde de Dó maior, eu posso tocar o acorde de Dó maior. Eu posso tocar o aperto de Ré maior. Tocar Dó maior. Aí, o que eu estou tocando? A nona. A décima primeira aumentada, eu faço sustenido. E a sexta, eu faço. Toca Dó maior, sétima maior. Eu posso tocar um arpejo de Sol maior. Num arpejo, não quer dizer, num acorde de Dó maior, se eu tocar um arpejo de Sol maior, eu vou ter essas notas. Sol, Si, Ré. Vai ser Sol é a quinta do Dó, Si é a sétima maior do Dó e Ré é a nona. Então eu criei uma tensão agora. Eu praticamente induzi o acorde a suar um acorde com nona. Então, ao invés de ser aquele Dó maior, o curão mesmo, né, ele suou um acorde com nona. Eu coloquei o ouvido na peixe e obriguei essa nota. Dó maior. Então eu posso tocar, eu cheguei, posso tocar o primeiro sobre ele próprio, sobre o segundo grau e sobre o quinto grau. Quer dizer, num acorde maior eu posso tocar o arpejo do primeiro grau dele mesmo, o arpejo de um tom acima dele, o arpejo de Ré, o arpejo de Sol, que é o quinto, e o arpejo de Fá. Mas o de Fá tem que tomar cuidado com a nota Fá. De Fá não é uma nota que soa muito bem. Então acho que eu tenho quatro arpejos já. E eu ainda posso tocar o arpejo de Mi maior, que eu vou criar uma tensão aumentada nesse acorde. Não, pode não. Thank you.
os arpejos, né? Isso, mas, ó, no mesmo acorde você passa a ter uma série de arpejos que vão te dando caminhos diferentes. Você começa a ter umas frases diferentes, começa a suar, a sonoridade que você obtém agora. Alguém tem uma pergunta a respeito disso? Preciso de pergunta de vocês para vocês, para mim poder falar mais dessas coisas. Tem alguém entender? Alguém não entendeu isso? Esses acordes, os arpejos no tom menor, a gente colocou o primeiro e segundo quinto, funciona também da mesma forma? Mas não o primeiro e segundo quinto, no caso, cada dó menor. O dó menor, por exemplo, o arpejo maior, o primeiro arpejo maior que eu tenho em cima do dó menor é o terceiro dó na terça. Já toca tudo. Eu tenho do quarto grau também, mas esses
desfile. É exatamente a ideia de fazer esses arpejos, é exatamente para você ter esse caminho, o caminho do espírito. Agora, isso também você pode fazer, não só, não é só para improvisar, não, isso para acompanhar, serve. Quer dizer, faz essa base de samba aí. É só dó maior. Então, na verdade, o que
outside, você saiu fora da escala do acorde. Eu forcei. Uma coisa virar isso. Então eu dou um dó, um nó na metade. O que aconteceu? Eu estava tocando lá o meu dó 7. Se eu tocar a tríade de Sol bemol, veja você que eu estou começando as tríades de notas que não estão na escala do acorde. Ao invés de eu começar a tríade em Mi, eu estou começando em Mi bemol. Então eu peguei entre um tom da escala e outro, eu fui no meio, eu escolhi um tom no meio. Então eu toquei de Mi bemol. Tem Sol bemol nessa escala? Não tem Sol bemol. Então eu vou escolher o Sol bemol. Se eu tocar uma tríade de Sol bemol, eu vou ter Sol bemol, Si bemol e Ré bemol. Eu vou ter quinta bemol dessa corda, vou ter Si bemol que é a sétima e vou ter Ré bemol que é a nona menor. Toque Dó 7. Meio tom abaixo, ou meio tom acima, quando você queria. Se alguém falar, não, você é boa, sabe? Eu queria estar meio tom abaixo.
queria colocar meio tom abaixo para isso. Você sabe que está meio tom abaixo ou meio tom acima. Você nunca está errado, é errado, mano. A mesma coisa acontece, e veja que nós estamos falando de arpejo. A mesma coisa acontece se você tocar pentatônico. Escala pentatônica, eu acho que todos vocês, todo mundo conhece. A pentatônica, na verdade, ela é um arpejo. Ela só tem a nona e uma sexta aqui. Então, se você tocar no Dó 7, em cima daqueles onde você fez aquelas trilhas, se você tocar as pentatônicas da pentatônica, também não. Então, no lugar do arpejo de Mi bemol, você toca a pentatônica de Mi bemol. No lugar do arpejo de Sol bemol, você toca a pentatônica de Sol bemol. E assim por diante, você vai trocando. Então você troca os acordes, você vai. Mas aí isso chama-se outside. Não esqueça que mesmo vocês querendo tocar esse tipo de coisa, vocês estão tocando fora do tom. Não esqueça isso. Então tem uma hora lá que vai ter que definir o tom para chegar junto. Senão você vai estar sempre fora. E aí sempre fora, provavelmente o ambiente da tua banda agora não vai vir cá, cara. Tem uma hora que dá para você tocar. Porque senão fica muito obsante. Para acompanhar em base elevada, cuidado com isso. Faz um Mi 7. Thank you.
não é tensão, aí sim, aí é erro. Aí o cara falou, ó, cara, você tocou errado. Aí você falou, ah, eu toquei meio tom assim, melhor falar, né? Tocou errado. Tom assim, minha acorde maior não tem, não. Acorde menor, o mesmo problema. Ele não tende a resolver. Acorde menor, tá dele. Ele não indica caminho nenhum para você. Ele não é um acorde de dominância que vai modificar o tom da música. Ele pode ser o próprio tom da música. Agora, acorde dominante não é tom de música. O acorde dominante sempre supõe que vai resolver em algum tom. O acorde dominante é aquele cara do trampolim. Ele está só esperando pintar uma piscina para pular. Se não tiver a piscina, ele vai pular mesmo assim. Ele vai, pode quebrar a cara, mas ele vai pular e vai. O dominante não tem tonalidade. Ele determina a tonalidade. Então, o Sol 7 está no tom de Dó maior. Não tem jeito, não. Está no tom de Dó porque ele supõe, porque ele tem um negócio chamado. A terça dele, que é a nota mais forte, que indica que ele é maior ou menor. É a sensível da tonalidade. E sensível sempre é tendenciosa à tônica. Então toda sensível tende a resolver na tônica. Então é claro que um Sol 7 é um acorde de tendencioso. Agora, como ele é tendencioso, então aí entra o negócio. Então, peraí, se ele tende para um Dó, ele pode também ser um substituto de um outro quinto grau, ele pode estar indo para um Sol bemol maior. Aí aqui entra um bote. Aí você pode tocar dele de Ré bemol. Porque se ele é um Sol 7, ele está indo para Dó, você pode tocar meio tom acima da torre resolvida. Não tem alguma coisa que o cara vai resolver. Ah, é Dó. Então eu vou tocar Ré bemol maior. Eu toco Ré bemol para ir para Dó. O que eu fiz? Eu aproximei o Dó com ele. Por isso que o Sol 7 me permitiu isso. Então o único acorde que você pode fazer essas brincadeiras de bend para cima ou bend para baixo é no são os acordes dominantes. Tá. O resto é forçação de barra. Claro, pode fazer também. Mas quando você vai, isso você vai prestar atenção em grandes solistas quando estiver resolvendo. Quando eles mesmo com um acorde menor, quando eles fazem meio tom acima, eles estão pressupondo que aquele acorde menor já está encaminhado para um quinto grau para ir resolver em algum canto. Então era uma música que vamos supor que era assim. Dó. Achar que não é,
Eles nem falam nada. Esse negócio não está se ouvindo. Pode mandar que não está se ouvindo. O seu ouvido é o melhor juízo para a gente. Quando você percebe que alguma coisa está errada, é ele. Aí confia nele, vai nele. Porque isso aqui é o tal do dom. Aqui é que vai falar para você. Não é isso aí. Teoricamente está certo, mas não é isso aí. Então vai nessa aqui, não vai no livro não, porque aí o livro, ele só fez uma análise do que é possível, mas não se ninguém disse você que soa bem. Soar bem aí é uma questão de bom gosto. E vai depender de uma série de contextos, vai depender do teu acompanhante harmônico nessa hora, botar aquela atenção ou não. Eu já vi o caso do George Benson uma vez fazendo uma frase, termina num sol, num dó maior. E ele vem fazendo a frase e ele termina na nota si bemol e para, né? Para e fica suando na sua. Foi a primeira vez na minha vida que eu vi uma sétima menor suar bem uma corda de sétima maior. Não me pergunta como é que eu tentei várias vezes, eu tirei a frase inteira, botava no teclado, a harmonia, saía tocando junto, fazia a resolução igualzinha dele. Eu não conseguia fazer. Quando eu tocava, eu falava, ouvia no disco, ficou bom. Não me pergunta por que, aí o Jorge pensa. Ele, eu não sei qual foi o caminho, que ele vinha de um caminho. É que eu, quando quis tirar a frase, acho que eu tirei os trechos que iam resolver essa frase. Ele já vinha de um caminho inteiro. Ele veio de um caminho, e chegou naquela, porque ele só podia terminar naquela nota se der bom. Infelizmente a harmonia não era, não tinha. Mas ele acabou na nota e ficou bom. Esse cara conseguiu tocar uma sétima menor, uma quarta de sétima menor. Eu só tinha visto ele fazer isso. Eu tentei tocar a mesma frase. Não dá. A minha não sou. Não sei se eu ainda não estou permitido tocar aqui. Você ainda não sabe tocar isso aí, então você, a minha não dá. A minha sempre chega lá agora. Tá legal essa frase. Aí eu resolvo para a sétima mão e falo, ah, ficou bom. A dele não, a dele ele veio. Thank you.
1, 2, 3, 5, 1, 3, 5, 7, 1, 7, 6, 5, tá entendendo? 1,
Aí quando você, a não ser que você escreva em cima as written, ou seja, como os, vale o escrito, vale o escrito, aí sim ele vai ler tá, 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 tá. Mas se você não escrever, ele vai ler pontuado, ele vai ler tá, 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 tá. Vai ler assim. Você escreve tá, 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 ele lê tá, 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 lê com sotaque. Porque o Jazz View, os americanos sempre pensam em 12 por 8, tudo deles é Jazz View. Então quando o cara, funk é a mesma coisa. Eu estou pensando em batata, totó, batata, totó, eu estou pensando em taca, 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 você está sempre pensando em tercina, que é o tal do jazz. Se eu pensar em quatro, vai ser. Eles já aprenderam muito, meu amigo.
assim como nós também. Só que nunca, ninguém fala no Brasil esse tipo de coisa. Baixista, eu canso de ver baixista tocando, eu fazendo. Ele faz a coisa, faz o blues, meu bem. Um, dois, três, quatro. Longe do amigo. É o contrário. Deixa o cara lá mesmo, lá, a gente toca aqui.
samba, se a roda de samba normalmente não é perto da ladeira. Mas é uma, tem um detalhe, é perto da ladeira para cima. Samba você tem que também correr, é a mesma coisa. Enquanto o mundo tem a tendência de acelerar, o samba tem a tendência de atrasar. Então você vem lá. Quem está fazendo? A caixa está fazendo.
É esse o caso. Esse é o som que a gente quer ouvir. O resto é tum, tim, tum, tim, tum. Não muda não, porque eu acho que tem um surdo de corda. Tá? Tum, tim, tum, tim, tum, tum, tim, tum, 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 tum. Mas ele só fica. Só fica no em cima, é o cara que swinga de corda. Mas quem dá o. É o cara do repetido. Então, se ele é agudo, ele é range alto. Então, o batera, quando toca samba, não tem que. Não é o Rubinique que não faz no pé. É o Rubinique quem faz lá em cima. Então, o samba, aí vocês ouvem o Paulinho Braga tocar samba. Em cima, embaixo é tum, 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 só tem isso, cara, mas assim, amar, isso, fica aquela massa, sai samba. O Wilson das Neves também foi um dos caras que eu sempre toca assim, bom, raramente foi um bando. Então, o bumbo, o samba, quando você tem tocado ele com bumbo, é um bumbo. Aí sim, o batera pode mudar.
pate, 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 catum, pate, tate, tate, caca. Agora se ele fizer tum, caca, tum, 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 caca, tum, tum, que é o maracatu de verdade mesmo. Só que não é feito com um. O maracatu de verdade é feito com aquela, aquela, aquele surdo. Que é meio, meio. No Maranhão também tem um ritmo de reizado. Que vai com o meu boi, é tudo meio primo, né? Vai, o baião é meio primo do, do, do forró. Forró já é um pouco diferente, forró é um ritmo legal, forró é edição da luna. É meio parecido com isso, qual machista. Se o batera fizer, é a mesma coisa. Botar esse monte de bumbo aqui, não vai soar. E para nós baixistas aí, vai fazer o quê? Vai tocar, repetir o bumbo. Agora o surdo, o maracatu, é muito parecido com a roxé, né? Mas são da verdade, os ritmos que essas mistura de ritmo,
isso é uma coisa que eu gosto da Bahia, é a fusão. Lá não tem esse preconceito de fundir as coisas, pegar coisas dos outros, ouvir, ah, é a coisa assim, como é que é legal, e misturar com o seu, entendeu? E criar coisa nova. O samba, por exemplo, do Rio de Janeiro, o samba da minha terra, é muito tradicional. Se você chegar numa escola de samba e tentar levar, não, vem cá, vamos pegar o Jongo aí, que é hoje o nome da escola, e vamos botar um Urudum, próximo ano na escola de samba, vamos botar um grupo do Urudum junto com a bateria. Cara, se você fala isso, não olha para você, eles não admitem essa, porque que são extremamente tradicionais. Já na Bahia não, na Bahia essa é a vantagem. Então não, qual é o teu ritmo aí? Ah, eu trouxe esse ritmo aqui, ó, do Caribe. Aí o reggae, samba reggae. Faz samba reggae. O samba reggae é uma coxé. Uma coxé medida desse. É uma coxé medida desse. Como diz o Dori Caymmi, né? A minha Bahia não é essa. Minha Bahia é outra. Porque essa Bahia mais moderna é isso, mas é legal. Isso na visão de ampliar, é super legal, porque o cara assimila uma série. O que o Caymmi Brown fez com a Timbala deve estar perto da tese. Ele renovou uma série de ritmos que talvez não eram nem ouvidos mais, acompanhou uma série de crianças, inclusive formou uma escola para criar novos músicos e ensinar essa escola a dar auxílio a essas crianças. Então é super legal esse tipo de trabalho. Isso só acontece na Bahia, infelizmente, nos Estados Unidos do Brasil. No Frevo, por exemplo. Não foi nada no Frevo, não vi, perguntando, você falou, olha, não mexa no meu Frevo, não. Me venha com essa dança da Bahia. O negócio que está começando, chega para começar a subir de novo, que é o choro. O que você me diz? O choro e tal? Bom, o choro é o único, na minha opinião, mesmo brasileiro, que é realmente escrito em 2x4. É isso, né? O samba eu escrevo em 4. E eu chego, isso quer dizer, é uma visão minha. Eu vejo o seguinte, se você tem samba, Você tem que ter sempre uma terminação com o choro. Toca aquele choro que você está achando. Acho que
Por isso talvez a melodia seja mais forte e definida. Muito mais definida, exatamente. O choro é definitivo. O choro é definitivo. Samba não, samba dá chance à interpretação. Você pode modificar assim, samba, porque você tem mais tempo. Isso é que me faz, às vezes, questionar. Se eu posso levantar 5, vou empurrar 5 para 4, deixar o som mais frouxo, por que, que eu tenho esse espaço? Porque eu tenho 4 tempos lá na minha célula. Choro não, choro definitivo, não tem jeito, você não pode mudar. Outra coisa é eu estava comentando ontem, o negócio do choro. Muita gente esquece do choro. O choro é o mesmo que faz tudo. A nossa música, uma xixi, um indulto. A gente não ouve mais isso. E tem muita gente, principalmente jovens, que você vai falar, pô, um grupo de chorão, aí o cara, mas é chato, você não percebe cavaquinho, bandeira, é chato. Se você parar para prestar atenção, tudo que está sendo tocado ali, não necessariamente você precisa tocar daquela forma. Você quer tocar choro, você não precisa simplesmente falar, ah, então vou convidar um amigo para tocar bandeira, outro que toca cavaquinho, outro que toca bandeira, vou fazer um grupo de chorão antes. Você lembra da cor do som? Só tocar ali. Então, o choro, você tem uma melodia de você pode incrementar ele e tocar um choro dela. E fazer um choro ficar com o ritmo do seu grupo. Você tem um grupo lá com bateria, teclado, piano, baixo, bateria, saxo, soprano, trompete, trombone. Escreve choro do seu grupo. Você pode dar uma roupagem diferente no choro. O choro fica. E o choro é uma música tão definitiva, melodicamente falando, que ela. Qualquer pessoa que ouve o choro, impressionante, por mais difícil seja a melodia, vai assobiar. Isso, tá vendo? Essa é uma outra coisa legal da música brasileira. Raramente você ouve um desses grupos modernos, de funk americano, de yellow jazz, tem música linda. Mas você precisa ouvir 10, 15 vezes para você pegar e assobiar aquela melodia. O choro o cara toca duas vezes, as coisas já saem, para batendo. Pô, legal que o choro do cara. O choro é muito marcante demais. Né? Então é super legal, tipo, toca aqui, qual é aquele que você quer? Esse é João Beljão, né? Thank you.
marchinha. É marchinha, não. É como se fosse um contracanto da melodia, né? Então você tem a melodia e o baixo fazendo aquele contracanto. Então choro é uma muito legal de tocar. É o cara que antecedeu o samba, não pode esquecer disso. Então, perguntas. Só você acha ritmicamente que essas músicas como Boquinha da Garrafa, Aí é outra coisa. Eu não acho isso uma porcaria total. Na minha opinião, que é a minha opinião. Eu não posso fazer uma afirmação nenhuma a esse respeito, porque eu sou um profissional de música, quer dizer, eu vim de música. Música é pra mim. Eu não posso conceituar alguma coisa. Agora, você está me perguntando como pessoa, pessoalmente, não gosto. Claro, eu também não gosto. Acho culturalmente desnecessário. Eu acho o seguinte, um país rico como o Brasil, de música. Você tem tantos ritmos diferentes, tantos bons músicos. Boquinha da Garrafa, aí é jogo. Seguro, chama, É o que você está falando da fusão dos ritmos baianos, né? E falando tal, tem muita coisa interessante, não é possível. Não, mas na fusão aí, a fusão do ritmo de verdade, Compasso ímpar, 3, 5, 7. Sim, o que? Qual é o que você quer saber? Ah, são cinco, essas coisas. No caso de 3 por 4, é muito parecido com isso aí. No jazz. Então, se você conhece o. Thank you.
o ódio em 5x4, muito cuidado. Você viu que eu perguntei? Eu sei. Já sai andando em 5x4 ou em 7x4. Se o batera não for legal, se o pianista não for legal. Não é legal, se tiver ligado, porque aí tem que estar ligado. Alguém, não tem outras palavras, alguém tem que dar o 5. Tem que mostrar onde é que está o 5 no campo, tem que mostrar o 1. Alguém tem que mostrar onde é que está o 1. Se eu sair, se eu fizer o direito, está lá. Thank you.
Eu estou tocando 3 por 4, né?
cilindro diferente. O 3 por 4 é um cilindro igual ao 6 por 8. A mesma coisa acontece com o 3 por 8. Ele não swing igual ao 3 por 4. Ele é meio tempo, ele não é desdobrado, ele é dobrado. Ele perde o swing do 3 por 4. Você esse 3 por 8. O 3 por 8 normalmente usa 3 por 4. Só se você for obrigado a tocar o compasso. Eu não vi. Igual. É igual, eu só se dividir a metade. Agora, se você tiver 6 por 8, 3 por 8, 3 por 4 são diferentes, na verdade, ele é de figura ali. Porque o tempo é o mesmo. Oi, quais são os pontos principais na técnica do flashes? Trackless. Primeira coisa é você ter o braço do fretless te obriga a botar o dedo no lugar para dar a afinação. E o fretless é diferente do baixo acústico, você mudar um pouquinho, você já está indo mais. No acústico você dá para dar uma balançada, aquele vibratão bem longo até achar a nota. Aquele vibratão que você vê quase, né? Agora o fretless não dá, esse vibrato tem que ser praticamente no lugar. Isso que agora você perguntou qual os passos fundamentais. Primeira coisa, o fretless é muito mais expressivo que esse instrumento. Ele tem vibrato. A nota tem vibrato. Sempre tem vibrato. Toda vez que você vai alcançar uma nota, mesmo que você tenha vibrato, você tem que sempre vibrar a nota, porque senão ela fica perfeita, está encostada na madeira. Se você fizer sem vibrar a nota, ela fica top, então o fretless não tem muita penetração. É vibrado no horizontal e na vertical? É, nos dois lados. Portanto, assim você gera mais nota, porque ele fica na madeira, roçando na madeira e vai criando um tom. E assim é para dar só um tipo corda. Agora, o mais importante mesmo do fretless é você estudar a digitação. Porque o único problema, a diferença do fretless para esse, você não pode errar nunca o traje. Esse aqui, se eu tocar, se eu cair aqui ou aqui, ó, estou dentro do mesmo traje. Aproveitando a dica do Fretless, para tocar um estrelo oriental também no Fretless, o Fretless tem mesmo condição de ver, você não tem. Não tem. Só não posso, comas eu não posso dar. Coma. No Fretless você não pega. O máximo que eu posso fazer de coma aqui seria. Mas eu forcei uma coisa. Eu aumentei um pouco o tom. Mas escala oriental, escala oriental normais, né? Tipo alterada, aí eu posso tocar aqui. Intervalo são meio tom. Agora, intervalo de quarto tom aqui não dá. De um quarto não dá, né? Quarto só no fretless. Agora, para conseguir essa certeza no fretless, aí você tem que dominar o braço dele mesmo. Porque vem a teoria do intervalo harmônico e melódico, né? Tem uma briga nisso aí, né? Tem. Mas só de quarto. Mi maior com baixo
quando está lá aquele mi, com aquela barra, sol sustenido. Mas a escala não, a escala do acorde da superposição. Quer dizer, quando você vê na harmonia lá, você vê mi com baixo si, sol com baixo ré bemol, não sei o quê. Você segue, para solar, você segue a harmonia de cima. Você segue a harmonia que está mandando lá. Mas para acompanhar, você é obrigado a dar o baixo. E aí nessas horas, muito cuidado, porque normalmente essas harmonias de baixo tocada, você não tem a quinta não, tá? E a gente costuma fazer tum, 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 tum. Essa quinta no caso é tom, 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 tom. Porque na verdade você não está tocando o acorde de sol, não está tocando o mi. Então você tem que tomar cuidado com aquela quinta, que sempre põe, que a quinta não é ali. Ela ou é mais provavelmente, ou é uma quinta aumentada ou uma quinta de pele. Se você tocar, não é? Mais próximo, sempre mais próximo daqui. No meu baixo que eu consigo fazer. Thank you.
Quatro, um,
cima e um baixo de cabeça para baixo. Eu, por exemplo, não vou parar para fazer isso nem. Então que eu use deve para efeito. Um outro efeito, você vem tocando, o baião, principalmente. Baião tem muito.
Na cor de rosa da hora do relax? É. Uma vez você tocou lá com o Arlindo Coutinho lá na rádio. Acho que é isso mesmo. Tocar aqui, não podia mostrar, entendeu?